peça, é uma peça bastante positiva, traz essa positividade com ela. A Living Coral é uma série que eu tenho de outras peças, e o objetivo é trazer esperança. Portanto, a gente olha para ele, é um coral vivo, e a esperança por um planeta melhor e por um mundo onde somos todos mais unidos. Poder trazer fado, música a este evento, a este lugar tão emblemático e tão importante para as nossas vidas em comunidade, né? E o facto de ser esta celebração da relação Portugal-ONU e esta dádiva desta peça relativa ao mar, que tem tudo, que se relaciona também muito com o universo do fado. Eu sinto-me muito honrada por ter sido convidada para estar aqui esta tarde. E foi um momento muito particular, muito bonito. Ao chegares, não digas nada, deixa que fique calada a ilusão e o lamento. A importância deste evento é sinalizar algo que é muito, muito importante para as Nações Unidas e também para Portugal: os oceanos enquanto grande, algo muito grande que precisamos de defender. E Portugal hoje oferece esta tapeçaria chamada Coral Vive, simbolizando precisamente essa aposta e essa necessidade de salvar os nossos oceanos. Este ano comemoramos os 50 anos, 27 de Abril, os 50 anos da democracia, e esse timing é também fundamental para esta oferta, se apresentando em fundo uma mudança muito grande que Portugal fez nestes 50 anos, de país que era apontado tendo uma ditadura e algo a corrigir, para um país que agora está associado a todas as dimensões do multilateralismo das Nações Unidas. As condições de inverno não são fáceis para conduzir. Para poder evitar certos acidentes, a qual lhe podemos ajudar, na CarStar Rosemont, passe-nos visitar para uma boa verificação da condição dos pneus, a qual vendemos também novos e usados, pode evitar um acidente. Inspeções, mecânica, bate-chapas e pintura, também um grandioso serviço estético. Não hesite em nos contactar ao 514-279-7224 e estamos situados no 5757 Avenida Papineau. Deseja a todos uma Páscoa muito feliz. Salão Edith.
bom serviço, competência e qualidade. Especializado em corte unissexo, styling, coloração e penteados para casamentos e eventos. Salão Edite há 22 anos na comunidade portuguesa. O cheirinho de Páscoa é presente no Universal. As nossas carnes frescas de cabrito, coelho, borrego, leitão e peru. Os nossos queijos de Portugal, o azeite, os nossos enchidos e o presunto. Temos uma grande variedade de amêndoas. O Universal deseja a todos uma Páscoa muito alegre. Quality Pack. Especialista no fabrico de caixas em madeira para transporte de contentores por barco ou avião para todo o mundo. Vendemos madeira para a construção de casas em plywood e aspanite. Para mais informações, contacte João Melo pelo 514-773-9794. Quality Pack. Embalagens de qualidade. Estamos no aeroporto de Dorval, este lugar que vai ter como partida os jovens que vão disputar o Mundialito. Eles representam a Escola Sportive Montréal Canadá e eu estou em boa companhia da diretora Nancy e ainda também um treinador, Tony Santos. Bonjour à tous les deux. Bonjour, bonjour. C'est le départ. C'est le premier départ, en fait, des joueurs aujourd'hui. On a 130 personnes qui quittent aujourd'hui, puis demain, 183. Okay. Hier, oui. Il y avait aussi? Hier, c'était le président avec une équipe aussi administrative là, qui allait préparer l'hôtel, toute l'organisation avant tournoi qui sont partis. Mais les premiers joueurs partaient ce soir. Nancy, est-ce que c'est difficile de mettre tout comme faut le départ ici dans l'aéroport jusqu'à la fin, jusqu'à l'aéroport où vous allez jouer? C'est sûr qu'on parle de 330 personnes cette année. C'est presque 150 de plus que les autres années. 11 équipes, c'est énorme. C'est beaucoup, beaucoup de travail qui est fait par des bénévoles hein, en partie. Donc, c'est vraiment un travail de tout coordonner. Les chambres d'hôtel, les vols, Vous ne pouvez pas imaginer les heures qu'il y a derrière ça, mais on est payé avec le sourire des enfants. Tony, tu peux le dire en tant qu'entraîneur. Hein, c'est... Et parents aussi. Et parents, oui, aussi. Nancy, autant que vous arrivez, il y a du temps pour reposer un petit peu et commencer. Bien, vu que c'est le premier groupe qui part, on a une journée de congé demain, bien, samedi. Donc, ça, c'est super, c'est bien pour les joueurs, mais là-bas, ça va aussi vite qu'ici, là. Tout déboule vite, les matchs un après l'autre, les joueurs, l'organisation, les repas, les festivités. Il y a toujours quelque chose à faire, mais...
Pouvez-vous nous expliquer comment ça va être la semaine? Oui, absolument. En fait, les joueurs vont être arrivés tout samedi. Les premiers matchs commencent dimanche, donc les matchs de tour. Donc, les joueurs vont jouer leur premier match. Je pense qu'ils ont 4 à 5 matchs. 5-6 matchs. Oui, qu'ils vont jouer. Puis après ça, il va y avoir les finales. Oui, les finales. Il va y avoir quelque chose pour la fermeture? Oui, il va y avoir une cérémonie de fermeture aussi. Honnêtement, ils sont comme des athlètes olympiques. Là. Il y a des spectacles. C'est très beau, puis c'est vraiment quelque chose qui est magnifique. Avant de terminer, j'aimerais savoir, c'est quel secret pour cette école commencer à devenir quelque chose aussi sérieux? Vous, les médias, vous nous aidez à publiciser ce qu'on fait. Des entraîneurs professionnels aussi qui ont à cœur les joueurs. Le bouche à oreille, ça se parle beaucoup, hein, les joueurs parlent de leur expérience et tout ça. Mais l'équipe d'entraîneurs y est pour beaucoup dans tout ça. Sans eux, on peut pas continuer. Donc, et les joueurs, de plus en plus avec les réseaux sociaux et tout ça, tout le monde voit l'école et on a beaucoup de succès. Oui. Vous fière de cette école? Tellement. J'ai même plus d'enfants qui jouent à cette école, puis je suis encore là à faire du bénévolat jusqu'aux petites heures du matin. Donc, ça l'a tellement apporté à mon fils, à ma fille, la discipline, les expériences et tout ça. Pour moi, ça, okay. Je serais jamais capable de quitter ESM. Merci. Je vous souhaite des bons temps. Merci. Reposez-vous, profitez avec les jeunes. C'est le futur, oui. C'est le sport en cause. Absolument. Et aussi au nom de cette école qui commence à devenir très grand, oui, au Québec. Merci infiniment. Merci d'être là pour nous, de suivre les joueurs, de leur donner toute cette belle visibilité-là. Merci beaucoup. Vous êtes toujours là avec nous. Merci. Ça fait plaisir. Merci. Tony, o grande treinador, como é que irá ser toda esta mecânica de pôr jovens em campo, trazer resultados? Porque é uma preocupação do treinador trazer sempre alguma coisa de concreto. Para mim, o importante é que os jovens saiam de lá com um sorriso, com uma experiência grande. Não é de ganhar ou perder, é mais a experiência que eles vão ter de jogar contra equipas profissionais, a quase académicas, que são muito mais profissionais que a gente, e que venham com uma experiência e lembranças. Sim, para o resto da vida. Para mais tarde recordar. Uhum. O que é o sonho do Tony enquanto olhar para esta escola, que tem crescido bastante, tem sido uma referência? Nós tivemos uma gala onde uma sala que esteve com 500 pessoas. O que mais gostaria de ver acontecer? Porque o Luís Timóteo tem vindo a assegurar uma credibilidade e uma postura que é difícil, visto que também tem o seu trabalho, mas tem uma responsabilidade acrescida ao nome da escola. Eu creio que a Nancy respondeu há bocado que eram os treinadores, coisas, mas eu acho que a organização do Luís, com a Nancy e com outros, Carolina e outras pessoas que estão lá na organização, na direção, há tantos anos, que têm uma experiência, chegaram a fazer uma escola que as pessoas sentem bem, os jovens sentem bem nesta viagem. Para mim, é isso que conta mais do que o resto. Que as pessoas, os jovens vêm, sabem que vão para uma experiência, não para pensar que vão jogar no Real Madrid ou assim, mas sabem que vão lá para verem o que é que se passa na Europa. E depois espero que alguns, que um dia chegam ao Real Madrid ou a Barcelona ou outras equipas. Isso quaisquer. Tem muito entusiasmo, mas que eles percebam que há muitas diferenças entre aquilo que é o Norte América e também o que é a Europa, não é? São coisas completamente diferentes. Completamente diferente, mas por acaso agora aqui no Canadá, em Montreal e assim à volta de Quebec, penso que o futebol está a ficar mais grande, está a ficar melhor e melhor, com mais valor. Vemos crianças de 8 anos, 6, 7 anos que já jogam bem, por causa que são mais enquadradas, não sei como se diz em português,
E com isso, daqui a uns anos, vai ser um futuro de um futebol que vai ser muito bom a ver. Está também orgulhoso de ser parte da família? Estou orgulhoso, como a Nancy diz, eu já há 20 e tal anos tenho filhos de 30 e tal anos que jogaram a bola desde que são jovens. Joguei, não eu, mas os meus filhos jogaram contra os filhos do Luís, já nos conhecemos há muitos anos. E eu ando nisto, ainda por o gosto do futebol, não é por causa que sou pago ou uma coisa assim, é mais o gosto do futebol e, como disse há bocado, o orgulho de ver as crianças saírem de um torneio assim com um sorriso e tiverem uma boa semana, bem organizada e jogarem contra equipas mais fortes e que têm uma organização completamente diferente da nossa, isso é que é importante para a gente. Nós vimos há 2 anos, quando estivemos em Monte Gordo, as jovens meninas trouxeram bons resultados. Bem, as raparigas, as meninas, como o futebol aqui no Canadá é um bocadinho mais forte no lado feminino, comparar a alguns países na Europa ainda, o caso é, você vê a equipa canadiana que está cá mesmo muito forte, e as raparigas têm um bom nível de futebol aqui, e é bom para mostrar que as equipas daqui estão a crescer e a trabalhar. E os jovens, o rapaz também vai ser assim daqui a uns anos. E já se vê muito assim. Vou deixá-lo então prosseguir a sua viagem. Eu sei que estão à sua espera. Desejando-lhe uma boa viagem. Que tenha, de facto, bons momentos, porque é isso que é necessário. É exato. Sim, obrigadinho a todos. E obrigado por a sua comparência aqui para ajudar a escola. Nós tentamos dar o melhor para esta escola porque temos respeito por isso. E desejo que de facto tragam bons resultados, porque também não precisamos de resultados. Pois, saímos de lá com troféus e coisas assim, vai ser ainda mais, o sorriso ainda mais grande. É verdade, será muito maior. Então, felicidades, boa viagem e tudo bom, bom regresso e até Espanha. Está bem, obrigado a todos. Boa noite. Até já. Está bem, obrigado. Não é? É assim que terminamos este bom momento com o treinador Tony Santos. Estão de partida até a Espanha, a Escola Sportivo Montreal Canadá, a levar o Mundialito mais uma vez. Esta que será também uma forma de um desafio que possam trazer bons resultados. A Conceição Ferreira e Alberto Feio para o Montreal Magazine, aqui do Hora Porto de Dorval. Doce na padaria pastelaria Nossa Senhora do Rosário. Temos os doces amarelos e brancos e o famoso pão de ló. Somos especialistas no folar à moda do Minho. Que a sua Páscoa seja mais doce com a padaria pastelaria Nossa Senhora do Rosário.
Olá a todos, estamos em Santa Cruz. Recebemos, uma vez mais, a diretora da Caixa Geral de Depósitos, Marisol Ribeiro, que passamos a saudar. Bem-vinda, Marisol. Obrigado, bem-vinda. É sempre um prazer vir até Montreal e poder apoiar os clientes da Caixa Geral de Depósitos que aqui residem nesta província do Quebec. Este ano é a primeira vez. Este ano é a primeira vez, também estamos apenas em março. E quisemos agora começar bem o ano e tentar apoiar. Tínhamos muitas solicitações ao longo do segundo semestre do ano passado, fomos recebendo muitos contactos, pedidos para estarmos aqui presentes e eis, estamos aqui. Tem valido a pena apostar em Montreal? Ou seja, se pensarmos que a Caixa Geral de Depósitos pretende ser um banco de proximidade e um banco que esteja presente junto dos seus clientes imigrantes, sim, vale sempre a pena vir até Montreal. Obviamente há sempre os pedidos, por que não abrir uma dependência em Montreal? Não temos de facto essa possibilidade de abrir, até não está nos nossos horizontes. Para isso teríamos que ter aqui ainda uma comunidade mais forte e mais vincada que precisasse mais. Cada vez mais também o mundo está digital e com as questões digitais e o pós-pandemia as pessoas acabaram por se tornar um bocadinho mais autónomas e conseguirmos também apoiar à distância, o que facilita muito mais a ligação entre a Caixa Geral de Depósitos, quer esteja em Portugal, quer esteja em Montreal ou em Toronto, conseguimos comunicar muito melhor. Por isso, para já, não sentimos essa necessidade e penso que conseguimos ultrapassar as dificuldades e apoiar os clientes com o método que temos estado a utilizar. Para os clientes que chegam pela primeira vez, quais são as perguntas que eles querem fazer ou que estão mais preocupados com a ajuda da Caixa Geral de Depósitos? É assim, se nós pensarmos, nós temos aqui um conjunto de diferentes tipologias de clientes. Temos os clientes que fazem parte da imigração portuguesa, das primeiras, segundas ou terceiras gerações, e pronto, podemos dizer que eles, de certa forma, vão acompanhando o que é que se passa em Portugal e como é que funciona um pouco a legislação lá. Clientes que eu posso considerar que são clientes de primeira vez, da primeira viagem, se assim podemos dizer, são os clientes que cada vez mais nos procuram, que são os canadianos ou mesmo os nascidos nos Estados Unidos da América, porque nós acabamos por tentar apoiar. E aí sim, é como abrir uma conta, como estabelecer-me em Portugal, se eu me desejar mudar, que passos é que hei de necessitar. E nós tentamos sempre encaminhar e darmos aqui as primeiras luzes, que bancos existem, porque a Caixa Geral de Depósitos e não optar por outro banco, e aí o facto de sermos o Banco do Estado, termos uma história com cerca de 50 anos de existência, sermos um banco sólido, com uma elevada reputação, sermos o primeiro banco em termos a nível nacional, quer nos depósitos, quer nos créditos, acaba por ser um reforço de confiança extra para todas as pessoas que nos procuram, porque sabem que é um banco que podem estar a contar. Paralelamente, o facto de estarmos presentes em cerca de 17 localizações em todo o mundo também dá uma perspectiva bastante diferente. Nós somos um banco internacional em que nos encontramos aqui no Canadá, mas como estamos na Venezuela, no Brasil, em Macau, na África do Sul, em vários países da Europa, em Inglaterra, ou seja, acabamos por ser um banco em que eles podem contar em diferentes localizações e áreas geográficas. Estamos nos 5 continentes. A Caixa Geral de Depósitos tornou-se uma instituição de marcante mesmo ao nível dos lucros e foram muitos este ano. É, seja, todos os bancos transversalmente em Portugal tiveram lucros. A Caixa obviamente se destaca porque, se é o banco principal, também é o banco que tem o maior número de clientes, obviamente que também irá ter aqui esta incidência. É um banco que também está muito virado para o crédito e obviamente que os lucros também tiveram muito assentes na questão do aumento das taxas de juros que se verificaram e obviamente que os bancos beneficiaram. Também já houve períodos em que as taxas estavam negativas, em que os clientes também tiveram a sorte de pagar menos pelos seus créditos e obviamente aí os bancos também reduziram bastante os lucros, por isso isto é toda uma situação. Eu acho que é salutar
que qualquer instituição que esteja no mercado, quer seja bancos, quer seja empresas, que tenham lucros, porque também é um pouco isso para que elas existam. E sendo nós o Banco do Estado, quem vai ganhar efetivamente são todos os portugueses, porque nós estamos a pagar, estamos a retribuir, a entregar um elevado dividendo ao Estado. Por isso, está tudo interligado, acho que estamos todos de parabéns. Para quem comprou uma casa, um português que vive no Canadá e comprou uma casa em Portugal, como é que estão as taxas de juro? Ou seja, se já comprou, já está com uma taxa de juro que normalmente as pessoas que sejam canadianas ou que sejam portugueses estejam aqui a residir, optam muito pela taxa fixa. Optando pela taxa fixa, tem aquela taxa garantida durante o período que eles a fixaram, quer seja a 4, 5, 10, 20 ou a 25 anos. E aí não terão tido nenhuma flutuação. Obviamente, para todos os clientes que na altura optaram por taxas variáveis, em que de 6 em 6 meses, ou de 3 em 3, ou de ano a ano há ajustes, estes sim sentiram a subida e esperamos que agora comecem a sentir a descida, porque já começou a dar a economia os primeiros sinais de descida também dessas taxas, que já se refletem a partir do início deste ano, ou seja, irão gradualmente também ver os seus créditos diminuir o valor da prestação. Tem valido a pena as pessoas estarem cada vez mais empenhadas em comprar a sua casa em Portugal? Porque muitas vezes, depois de terem a sua reforma, é para lá que eles vão viver. Ou seja, a compra de um imóvel é sempre uma situação muito, muito pessoal o que é que nós queremos ou como queremos estar no futuro a viver. Passa também por ser sempre um investimento, porque ao contrário do que pode parecer, há sempre aqui uma perspectiva de valorização em termos das casas. Hoje podemos comprar por 100 e se calhar daqui a 5, 6, 7 anos conseguimos ter aqui uma valorização que não conseguiríamos ter porventura se tivéssemos o dinheiro parado num banco a ganhar não mais do que uma taxa de 1 ou 2 ou mesmo que seja 3%, ou seja, o espaço de valorização pode ser sempre superior. Por isso acaba por ser uma das vantagens. Obviamente o facto de ter lá sempre a possibilidade de arrendar, porque não, se não está lá durante todo o ano e está parcialmente, há sempre a possibilidade de fazer arrendamentos em termos turísticos ou não, ou de longa duração, se em algum período não pensa ir. Ou seja, há sempre possibilidades de rentabilizar o investimento, mas obviamente cada pessoa tem que ter noção se de facto é aquilo que pretende ou não, porque não é só o investimento, ter uma casa também tem custos, como todos nós sabemos. Há sempre uma obra, uma pintura, alguma coisa, e nós temos que sempre ponderar muito bem, pôr todos os prós e os contras nos dois pratos da balança, uhum, e ponderar qual será a melhor solução para cada uma. Uma solução boa para o Manel pode não ser uma boa solução para a Maria. Exatamente. Ou seja, não somos iguais. Exatamente. Há sempre o interesse de viver a responsável da Caixa Geral de Depósitos no Canadá. Mas quais são os conselhos que a Marisol procura sempre deixar às pessoas que façam cuidados com isto ou com aquilo do caminho que elas vão tomar neste encontro? As recomendações que eu dou é de facto pensar bem em que tipo de investimento vai fazer, se é uma moradia, se é um apartamento, a localidade, qual é a localidade dentro do país que mais se sente à vontade, se gosta de viver no centro de uma cidade, e aí se calhar um Lisboa, um Porto, um Coimbra pode fazer sentido, se gosta de uma situação mais recatada, se calhar procurar outras áreas dentro de Portugal. Nosso Portugal é pequenino e conseguimos às vezes estar um bocadinho mais no interior, mas com um espaço de poucos quilómetros, estarmos ao pé de uma praia. Depende daquilo que eles valorizam e aquilo que nós tentamos chamar é terem primeiro um bocadinho uma noção do que é o Portugal antes de decidirem efetivamente por comprar no ponto no norte ou no sul, uhum, ou no centro, é conhecerem um bocadinho o Portugal antes de avançarem efetivamente por uma compra. Obviamente que há sempre aqueles clientes que, porque os pais nasceram numa determinada localidade, há aqui uma questão do, uhum,
saudosismo da saudade, e que diz, ah não, eu quero estar ali próximo, foram as casas dos meus avós, onde viveram os meus tios, e isto obviamente que também pondera, por vezes pode não ser os melhores investimentos quando nós misturamos às vezes o nosso coração com aquilo que pode ser as perspectivas futuras, mas acaba por ser. Outro conselho que às vezes damos é, se não está muito à vontade com toda a questão da legislação, é sempre recorrer a pessoal especializado em Portugal, os brokers dentro do real estate, ou então mesmo a advogados que façam legislação portuguesa para sentirem-se mais confiança naquilo que estão a assinar nos documentos, até porque é uma tramitação de um processo que não é simples em nenhuma parte do mundo, e Portugal não foge à exceção, e quando estamos fora ainda nos parece mais complexo. E aí sim, é normalmente uma das recomendações que fazemos. Obviamente, não posso deixar, sempre recomendo a Caixa Geral de Depósitos como sendo o banco, mas aí é defeito de profissão. É o seu banco, exatamente. Sabemos que ao nível de turismo, Portugal continua a dar provas do seu conhecimento e daquilo que é bom a fazer. E então há os investidores, os canadianos, os americanos, que vão para Portugal e procuram a Caixa, David? Ou seja, eu acho que sim, que há sempre uma referência em procura de bancos que eles consideram que sejam seguros e estáveis em termos de mercado. Que inclusivamente há 3 semanas atrás a Caixa Geral de Depósitos participou em conjunto com um conjunto de outras empresas em uns seminários nos Estados Unidos da América, que chamam Living in Portugal, e tive a oportunidade de estar presente quer em Austin, Atlanta e Boston, efetivamente não só a promover a Caixa Geral de Depósitos enquanto banco parceiro para os clientes que querem fazer o seu moving to Portugal, mas efetivamente também para eles perceberem qual era todo o processo da vivência em Portugal. E aí foi muito interessante termos a possibilidade de falar como é que se abre uma conta, como é que se pode recorrer a um crédito, quais são as taxas de juros que neste momento estão em termos de mercado. Depois havia empresas ligadas a, desde os advogados para as questões fiscais, questões dos vistos, as empresas do moving efetivo da transferência dos seus bens de um lado para o outro em termos dos seus animais de estimação. Havia inclusivamente empresas do real estate que não podiam faltar, dos principais empreendimentos turísticos. Ou seja, aqui continua a ser de facto uma grande procura a Portugal, relacionada com as questões de todas as divulgações que têm havido nos mídias, de Portugal o melhor país para se viver ou um dos melhores países para se viver, as questões climáticas. Normalmente quer os americanos, sobretudo os americanos, tinham aqui algumas questões muito, muito prementes. Eu me quero mudar por questões de segurança, não me sinto satisfeito com o sistema de saúde atual, é caro, é difícil, as questões também relacionadas ao bom clima, a comida, obviamente vem sempre, do sempre à tona quando se fala. E obviamente Portugal, apesar de estar a ser um país que neste momento os preços estão a encarecer, mas continuam ainda a ser muito atrativos, quer para os americanos, quer para os canadianos, continuam a considerar que é um país que é barato para se passar férias ainda, mesmo que por vezes nós possamos achar que os preços estão a incrementar bastante, mas eles continuam a achar que é um país com um conjunto de atratividades. Por outro lado, somos pequeninos, mas e temos em 7 horas conseguimos ir de norte a sul, e nesta toda esta travessia que fazemos ao longo de Portugal, de facto vemos uma beleza diferente. Aquilo que vemos no Algarve não vemos no centro, ou não vemos nos Trás-os-Montes. Ou seja, temos aqui num conjunto de meia dúzia de metros quadrados uma multiplicidade de características, de ofertas diferentes, de paisagens diferentes. Isto obviamente que atrai muito todas as pessoas estrangeiras, e não é por isso que Portugal não deixa estar aqui com um grande movimento, quer seja de pessoas provenientes deste continente, mas mesmo dentro do continente europeu há aqui muitas passagens e muitas idas para Portugal. Os franceses estão
a investir bastante lá. Os ingleses naturalmente sempre investiram muito mais e agora, além do Algarve, estão a ir para procurar outras áreas geográficas em Portugal. Ou seja, é um país que continua a ter aqui atratividades muito grandes e nós temos que saber aproveitá-las. E a Caixa Geral de Depósitos, enquanto banco que está presente no mercado há já tantos anos, sendo um banco super sólido, de confiança, de reforço, um banco digital. Temos cerca de 4 mil, temos mais de 4 mil clientes, 4 milhões de clientes, não são 4 mil, são 4 milhões, 4 milhões de clientes, se pensarmos numa população de 10, temos uma grande fatia do mercado e temos cada vez mais pessoas digitais. A partir deste momento, as pessoas que estejam a ver o programa e dizem, querem investir em Portugal, de que maneira é que eu posso fazer um pedido de empréstimo à Caixa? Como é que isto funciona? Tem que ser detalhado na sua vinda, não é? Obviamente, eu aqui, ali, o que eu aconselho é contactar diretamente o escritório para nós lhe darmos sim todos os passos a fazer para o que fazer para a obtenção de um crédito hipotecário em Portugal. Acho que esse é o principal passo. Há uma lista de um conjunto de documentos que é necessário fazer a entrega, sobretudo porque não é residente lá, todos os rendimentos são aqui, as principais despesas estão aqui. Ou seja, o ideal é contactar o escritório da Caixa Geral de Depósitos em Toronto e a partir daí nós teremos todo o prazer de orientar em todo o processo. A partir do momento que as pessoas percebam que ao irem todos os anos a Portugal alugar uma casa, por exemplo, seria talvez inteligente investir a sério e ter esse mesmo investimento no futuro, poderem usufruir, não é? Sim, é sempre uma boa perspectiva. Obviamente que depois as pessoas também têm que pensar, porque para investir também é necessário ter alguns capitais, há sempre aqui uma primeira entrada normalmente de 20%. Um apartamento, que é muito mais barato. Exatamente, ou um apartamento, tudo depende do quando nós vamos de férias, o que é que nós gostamos de estar. Se queremos um espaço para fazer um churrasco, se calhar um apartamento já não é o ideal, ou seja... Mas hoje em dia já há apartamentos espaçosos, com uma boa varanda e tudo isso? Obviamente há, ou seja, é uma questão de verem e procurar, obviamente, o banco, o que não, acima de tudo é a mensagem a passar é, se pensa em investir em Portugal e se porventura pensar em recorrer a crédito, tem um banco aqui próximo no Canadá, um escritório de representação, pelo menos, e que o poderá apoiar em ir em todo o processo. Obviamente que todo o processo creditício é feito em Portugal, de outra forma não poderá ser feita, a análise e a decisão é sempre feita lá, mas tem um parceiro de negócio que o poderá orientar e facilitar essa situação. Até que ponto é que as pessoas devem de serem também pensadores ao nível de termos uma grande instituição? Não estamos a falar só do nome, é uma instituição que existe em Portugal, se calhar a maior. Pelo menos em termos de história, de número de clientes, de percentagens do mercado, somos sem dúvida uma grande instituição em Portugal e mesmo reconhecida a nível de Europa e internacionalmente. Não é à toa que, como referi há pouco, estamos presentes em 17 países com as diversas funcionalidades, ora como escritório de representação, ora como banco ou parcerias bancárias ou sucursais. E obviamente que não deixa de ser uma marca forte dentro do mercado internacional. Nós temos se calhar uma Marisa no fado, um Cristiano Ronaldo no futebol e na banca temos a Caixa Geral de Depósitos, com certeza. Vamos então desejar a continuação de boas razões de vir a Montreal, porque é isso que atrás, é encontrar os que precisam e a escuta também, e é esse o seu trabalho que faz sempre nos poucos dias de visita a Montreal, não é? Sim, nós quando planeamos a visita a Montreal é sempre numa perspectiva da proximidade com os clientes e de sentirem que o facto de estarmos em Toronto não significa que nós nos possamos aqui deslocar e estarmos cara a cara com eles, sendo que cada vez mais muitas das situações podem ser resolvidas à distância.
Vamos então finalizar este momento tão agradável com Marisol, já não havia há alguns dias. Quer dizer que o último ano foi a última vez, mas agora nós estamos em continuação a esta fidelidade que dá aos seus clientes. Por isso mesmo, não sei se quer aproveitar para dar aqui o apelo às pessoas para a próxima vez, porque agora já está mesmo a terminar, não é? Agora estou a terminar, eu estive de quarta e estou até amanhã. Obviamente a minha agenda ficou rapidamente preenchida, o que é um bom sinal que de facto quando vimos temos procura e tem interesse em estar connosco. Iremos com certeza anunciar após verão uma segunda vinda e a partir daí esperemos contar quer com a Montreal Magazine para fazer também essa divulgação e assim levar a comunicação junto de todas as pessoas que possam ter interesse. Nós também fazemos comunicação junto dos nossos clientes através do e-mail quando estão associados às contas deles para receberem também a comunicação que estaremos presentes. E esperamos contar convosco e aproveito para desejar uma santa e feliz Páscoa. Igualmente para si e para os seus, e é sempre muito bem recebida. Volte sempre porque acredito que a comunidade precisa dos seus serviços. Bem-haja e bom regresso a Toronto. Obrigadíssimo. Obrigado. É assim que terminamos este momento com a diretora-geral da Caixa Geral de Depósitos, que veio a Montreal para ajudar todas as suas necessidades e agora também de aproveitar para si votos de uma Santa Páscoa. A Conceição Ferreira e Alberto Feio para o Montreal Magazine. Como poder sorrir no meio de tanto sofrimento é o que muitos se perguntam. Encontrar a paz tornou-se num desafio. Angústia, discussões, tristezas, dores, sofrimento. Tome uma decisão, não sofra mais. Saí de uma depressão. Recuperei o meu casamento, a minha saúde e a minha família. Telefone para a sua consulta e podemos ajudá-lo. Linha de Ajuda Espiritual 514-913-9439. Recuperei família, saúde e finanças. Porque para Deus nada é impossível. Imitando a multidão que em Jerusalém acompanhou Jesus na entrada na cidade, caminhamos também nós em paz.
agora percorremos é também o caminho de milhares e milhares de homens e mulheres que desde há 2000 anos seguem o Senhor e com as crianças de Jerusalém levantam, como agora fazemos, os ramos e aclamam o Senhor que vai vencer a morte. Cantemos.